E galerinha, mais uma com o Batman, beleza? Que é Elias Pio de volta. E essa é a conta que eu comecei o passo só fazendo invocações e summonando através de vídeos pro YouTube. E ela tá bem avançada, tá indo muito bem. Vou te mostrar as monstros que eu tenho. De fundo eu deixei o Salmo 91 para edificar a vida de todos vocês e iluminar Jesus para ver de todo mundo aí. Pra gente ter força para regir esse mundo. É isso que eu espero, que Jesus ajude todos vocês. Mas voltando ao jogo, aqui eu tenho um Striker, o Douglas, Donzela Diabológica, Glória, um Edgar, Rei Macaco, Menino Oculto e vários outros. E agora vamos summonar, né? Primeiros de 12 anos. Ele te cobre com as suas penas, e debaixo das suas asas encontras refúgio. Olha, Net 5. Já veio o Net 5. Não temerás os terrores da noite, nem a seta que voa de dia, nem peste que anda na escuridão. Vou colocar tudo 5 aqui. Nem mortandade que assola ao meio-dia. 1000 poderão cair ao teu lado, e 10.000 à tua direita, mas tu Eu vou colocar esses 3 lendários. Já tirei a Night 5 logo de começo. Tá bom, se tem poucos pergaminhos não valeu a pena. Porquanto fizeste do Senhor o teu refúgio, e do Altíssimo a tua habitação. Aqui não veio nenhum, mas beleza. 3 de água. Uma d'água. Será que eu consegui achar 2 Night 5? Eu sei de pedir demais, já pedi demais. Para te guardarem Não veio nada. todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces em alguma pedra. Pisarás o leão e a áspide. Pisarás aos pés o filho do leão e a serpente. Tirei aqui agora vendo evento, recuperar 3 pergaminhos e mais alguns. Eu quero conseguir alguns LDs nessa conta, vou focar nisso depois disso. Quando ele me invocar, eu responderei. Estarei com ele na angústia. Livrá-lo-ei Vou colocar e aqui. honrarei. Nada. Cura de Realmente só veio aquele Night 5, mas tá bom. Deixa eu mostrar pra vocês aqui. a minha salvação. Cadê? Aqui, ó, comandante de aço de água. Salmo 23. Excelente, beleza. Valeu, galerinha. Essa conta eu upei bem já. Meu pastor. Ela tá bem evoluída. Eu peguei os 2 Night 5 que era de minha escolha livre das missões do jogo, que foi a Camila e o Verade. Guia-me mansamente, E fiz praticamente todos os conteúdos, ele toar, tudo. refrigera Agora é só avançar as partes mais difíceis e nas veredas. eu mostrando pra vocês. Valeu, galera. Falou!